suas eleições. Aí ele foi falando, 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 ele disse uma coisa muito legal que eu ouvi. Ele disse, eu era enfermeiro, e quando tinha alguém doente, saía do hospital, ia para casa e tal, eu ia lá saber se a pessoa de fato estava bem, se não estava. Sempre fiz isso. Olha, isso faz diferença para aquela família, essa atenção. Você já tem uma imagem que quem trabalha na saúde são figuras frias. Né? Mas se tem como servidor público, tal, já é. O cara faz isso com esse calor humano. Então isso faz muita diferença, você ser querido. As pessoas querem estar próximo de figuras que são figuras agradáveis. Quando o cara é chato, só fala de problema, está sempre com a cara emburrada, fechada, reclamando de tudo, está todo mundo querendo ficar longe. Você vê ele vindo na calçada lá longe, você já é um mundo aqui. Olha quem vem ali. Olha quem vem, meu Deus do céu. Você tenta desviar. O cara, quando é agradável, você está sentado aqui, João! Você já está gritando para ver se ele vem para cá, porque você sabe que é sinal de alegria, de bem-estar, de bons momentos, você vai viver ali. É, sempre satisfação. Isso tem que ser feito no período da campanha? Não. A campanha, volta a dizer, é para acolher aquilo que você é hoje, aquilo que você faz hoje, ou aquilo que você sempre fez. E talvez esteja aí já um grande diferencial entre os homens e mulheres de sucesso eleitoral e os que não conseguiram. Talvez já esteja aqui, ó. Falei lá no início, talvez tenha algumas coisas que diferenciem. E te coloca um pouco mais distante da almejada cadeira na Câmara ou na Prefeitura. Mas tudo que eu estou dizendo aqui é possível de ser feito, é possível de ser realizado, e tudo que eu disse até agora não custa dinheiro, é iniciativa pessoal. Não custa dinheiro, é vontade, é dedicação, é determinação. Agora, se você que é o dono do projeto, é o titular do projeto, é o candidato, você não faz por merecer, porque você não faz a sua parte, e quer que os outros façam? Você já começa candidato querendo que os outros lhe deem alguma coisa. Ah, quanto é que você vai me dar de dinheiro? Eu quero dinheiro, eu quero... Ué, e o que era seu já está feito? Porque se já fez, pode ter certeza que você será um cara atraente para todos. Todo mundo vai querer você do lado e vai querer te ajudar.